E aí, meus amigos, tudo bem? Vamos agora fazer um caminho maravilhoso, ó, a estrada. O pessoal gosta de estrada, o brasileiro ama estrada, o brasileiro ama carro, o brasileiro ama estrada. Então vamos para a estrada agora. Eu tô aqui numa cidade, cidadezinha pequenininha, mas maravilhosa, linda, linda, linda. No Natal você tem que ver. União da Vitória. Ela faz fronteira com Santa Catarina, uma cidade que faz fronteira com Santa Catarina, que é União da Vitória e Porto União. É uma cidade só, que só o que muda é que passa no meio um trilho de trem e divide as cidades. Uma é Santa Catarina e outra é Paraná. Muito top, recomendo. Agora eu tô indo pra Guarapuava. Vou fazer um caminho que eu vou passar por uma usina, um caminho bem legal. Um caminho bem perigoso e legal. Aí eu vou mostrar pra vocês uns trechos interessantes e vocês vão curtir. Aí olha um pouco da cidade aí, ó. Tem até não sei que uma imagem em cima da montanha, mas não dá pra ver hoje não. Depois o tempo não tá legal. O bar era dele, mas o cara é cheio de pressa, mano. Bastante radar de 40, porque tem muito cruzamento. E pô, tu vê como é que são os caras? Na hora do par ali acelerando. Mas essa é uma cidadezinha bem legalzinha. Pra quem gosta de sossego, eu não gosto não. Já cansei de sossego, morei em Joaçaba há muito tempo, 2 anos quase. Pra mim foi como se fosse uma eternidade. Aqui tem pista de skate, ó. O pessoal que gosta de uma bicicleta também se diverte. Aqui, ó, não sei se dá pra ver direito, ó. Ele lá em cima, lá, ó. Mercado. Aqui os preços já são um pouquinho, já vão melhorando, que em Santa Catarina é tudo mais caro. Tem pizzaria. Muito top, galera. Tem o Zate aqui também, ó, Zate Atacadista. Não é tão barato. Essa parte aqui do caminho é bem legal também, ó. Tem uma mini ponte, bem pequenininha aqui na saída da cidade. E o que que acontece? Antigamente não tinha esse sinal aí não. Aí era mó bagunça pra passar. Ainda tem aquele riozinho ali atrás. Ó, coisa linda, cara. Deixa eu mostrar pro público. Ó. Meu público do YouTube, coisa linda. Impressionante, né? Aí, esse rio aí enche pra caramba, filho. Chega na cidade tudo. Chegou. Teve uma época que chegou no centro ainda. Daqui a pouco, se não ficar verde, eu já mostro. Vambora passar a pontezinha? Vamos lá. Mini ponte. Muito top, ó. Hoje o tempinho tá bem fechado hoje. Perigo, hein, galera? Eles estão tirando as pedras ali para poder abrir. Talvez vão até aumentar aquela pontezinha lá. Olha o quanto de pedra que já tiraram. Vambora. Hoje a gente vai andar, hein? Assistindo direto, nem se botar assim 2 vezes, sei lá. Vou gravar os pontos mais legais assim. Por exemplo, agora. A maior parte agora é ficar atrás de caminhão. Só ficar atrás de caminhão, de carro e. É, a maior parte do tempo é isso agora. Não tem nada de tão legal assim. Agora, meus amigos. Se eu seguir reto, vou pra General Carneiro, virando à direita, Pituruna, Guarapuava, que é o trecho que eu vou fazer. Vai pra Joaçaba, Santa Catarina lá e vai reto, entendeu?
muita subida, muito mijão, muita. Como é que se fala? Curva. É um trechinho chato, cara. É um trechinho chato. Mas vambora. Ultrapassagem sim, de leve. Essas estradas aqui lembram muito Santa Catarina. Esse caminho aqui assim, ele. De muito morro, de muita curva. Lembra muito Santa Catarina, que é onde eu morava. Mas aqui tá top. Tem caminhão e tal. Não tá chovendo ainda. Mas já já vai chover. Provavelmente lá na frente já vai começar uma chuva. Porque aqui é muito cercado de rios, né? Até no caminho que eu tava vindo pra cá tá com bastante chuva. Olha como é que tá, já falei. Tem uma limpada aqui. Vai ter chuva, não adianta, que tem bastante rio em volta. Tanto que tem uma usina hidrelétrica lá na frente. Vocês vão ver já, vou mostrar pra vocês. Aí, meus amigos, passando aqui por Bituruna, cidadezinha linda, cara, que tem um... O vinho aqui é forte, né? Uma cidadezinha bem bonita, pequena, interiorzão assim, mas linda, linda, linda. Coisa mais linda que tem aqui esse negócio aqui, o negócio do vinho aqui. Coisa linda, cara. O Paraná, vou te falar, é o estado mais lindo do Brasil. Eu falo isso sem medo de errar. Olha que benção. Cidadezinha pra quem gosta de sossego. Eu não gosto. Eu gosto de Curitiba. O Paraná entrega tudo. Quem gosta de sossego? Tem. Quem não gosta de sossego? Tem também. É um estado fantástico. Agora eu tô aqui passando pela cidade. Caminho de Guarapuava, né? E vambora. Vambora. Por aqui assim. Passando. Quebra-mola, né? Sei que aqui, né, quando você chega, tem um quebra-mola enorme, cara. Um quebra-mola grande, nunca vi. Pior que o Rio de Janeiro. Mas vambora, né, ó. Quanta madeira. Tem já as madeiras tudo aqui, ó. Faz porta aqui, uma empresa de fazer porta. Então já sabe, né. Isso aí vai tudo virar porta. E caro, hein. Essas portas hoje em dia, menos de R$1.000 você não compra. A parte de construção é... Construir é tranquilo, agora não tanto, né? Não tão tranquilo. Agora o acabamento. Olha que interessante, olha. Coisa mais linda, olha. Eu adoro isso. Eu queria ter tempo de ir nesse lugar aí, nessa. Ir lá em cima e tirar uma foto. Meu Deus, eu não creio que deve errado. Vinícola Samber. Olha que coisa mais cidade bonita, né? Coisa mais linda. Olha a florzinha. Muito lindo. É o Paraná, né, galera? Temos o melhor ônibus da saúde do Brasil. Olha que interessante. É o Bituruna Bem Cuidada. Ônibus com... Sei lá. Vambora. Aqui tem esse BOzinho aqui, ó. Cidade, essa estrada, como é que é? Aí tem que ir na manhã. Mesmo na chuva, um BOzinho aqui. Percalços. Pronto. Olha a altura que é. Lugar alto pra caramba. Vambora. Aí, meus amigos. Essa estrada aqui não é muito para mim, tá muito de amigos. Mas é bem bonita. Passando ali pelas árvores ali. De elevação agora a gente está bem alto, 1.200 metros. Uma chuva leve, chuviscado só. Meia pista, ó, pista assim, desmoronante. Bem perigoso. Mas já vi um maluco lá em cima voado. Uma merda. Já quebraram já os negocinhos ali. Não, já aconteceu. Cara, eu até ia parar aqui, ó, pra mostrar. Mas não tem como mostrar, porque tá... Dali você vê tudo, cara. Você vê a usina, vê tudo. Então não tem como parar hoje, porque tá tudo coberto de nuvens. Essa estrada aqui é bem abandonada mesmo, tem pouco. Mas eu vi já um
caminhão vindo. Tinha um pessoal escolar, né? As crianças estão voltando da escola. Não tem muito mistério, não. Só ir na manhã. Vambora, meus filhos. Aqui, meus amigos, olha a represa. Olha que coisa impressionante, olha. Coisa mais linda, velho. Os carros vão até lá embaixo. Olha a zão que tem que dar. Os carrinhos passando. Aqui já dá pra ver já. Linda, galera. O Paraná, porque é que hoje não tá, o tempo tá feio, mas é bom a gente ver como é que é a estrada nesse tempo também, né? Porque muita gente assim quer saber. Algumas pessoas assim fazem esse trecho. Agora eu não vejo muito movimento, não, mas vai que você que tá me assistindo aí, você vai fazer esse trecho aí em breve. É bom ficar ciente como é que é. É bem perigoso, mas se você for na manhã de 80 km, 70, 80, bem tranquilo, não vai ter problema. Tem bastante trecho meia pista. Mas, poxa, se tivesse hoje um sol, vocês iam ver a beleza que é. Coisa mais linda, a água assim, azulzinha. Impressionante, cara. Coisa mais linda. Usina hidrelétrica. Ó que top. Trabalhar aí. Tenho medo de altura. Janeiro. Coisa mais linda. Eu tô no lugar mais lindo do mundo, Paraná. E é claro, de lei, uma caminhonete me passando na faixa contínua. De lei, tem que ter. Ó, bicho, a águia ali, ó. Acho que é uma águia. Tava de moronar uma parte. O pessoal tava me fazendo obra. É um trecho assim bem lindo e perigoso. Que oculto. Interessante. Renato, da onde vem o interessante? De bom pra vocês aí, ó. Buraco, emenda de buraco, fazer o quê? É a estrada, né? Brasil. Mas dá pra ir, vambora, né? Porque a gente chega em Guarapuava já. Daqui pra frente não tem muita coisa interessante, não. Só coisa normal. Mas vocês vão ver, né? Vou mostrar pra vocês como é que é a cidade dos lagos. Chegamos a Guarapuava, 10 quilômetros. Já estamos já no entorno já da cidade. Já somos recebidos aqui por essa pedreira maravilhosa, ó. Pedreira bonita. Suave. Só ir na manhã. Agora almoçar, né? E continuar.
continuar o trabalho. Depois é hotel. Já vou reservar o hotel, porque, né? Chegar na hora, de uma hora pra outra, você vai ficar é tudo lotado, já era. Lembra até a Europa um pouco, né? A parte pobre da Europa. Isso aqui, ó. Parte pobre. É isso, galera. Estamos chegando já no centro da cidade. Vamos almoçar. Esse foi o trecho. Tranquilão, só respeitar os limites de velocidade que você consegue chegar. Vou mostrar pra vocês o centro e isso aí. Cidade bem top. Tem tudo. Cidade média, né? Não é grande nem pequena. Depende pra quem tá avaliando.